Repórter 1520, Francisco José. Meus amigos da Rádio Jornal de Poo, programa Fatos e Debate, nós estamos aqui direto do cartório eleitoral, estamos com a presidente do nosso cartório eleitoral, a nova presidente, a Roberta Laena. Vamos conhecer um pouco dos trabalhos, do estilo da Roberta Laena, das suas referências e principalmente das ações aqui do nosso cartório eleitoral, porque nós estamos num período em que são necessárias muitas informações para que o eleitor saiba como proceder nessas eleições. Roberta Laena, é um prazer em tê-la conosco aqui na Rádio Regional 1520. Desde já, boa sorte, bom trabalho à frente do nosso cartório eleitoral. Bom dia. Bom dia, obrigada. Primeiramente, quero agradecer a oportunidade e saudar aí nossos ouvintes e dizer que estou à disposição. Estou chegando no Ipu agora para ajudar aqui o cartório eleitoral nas eleições. Eu estou sempre à disposição para tirar qualquer esclarecimento e acho que a gente tem que fazer esse papel de tirar todas as dúvidas, esclarecer os eleitores e as eleitoras. Eu falei presidente do cartório eleitoral, mas a nomenclatura é a chefe do cartório eleitoral. Chefe do cartório eleitoral. Então, isso é um prazer estar com vocês aqui. Eu acho que uma primeira informação interessante é a mudança de horário de atendimento, que nesse período eleitoral, ele fica, em vez de 7 às 13, agora nós estamos de 8 às 15. Né? Tem uma horazinha a mais, com plantões aos sábados e domingos, de 8 às 12. Quais são as informações mais necessárias nesse momento que você queira transmitir para todo o nosso público ouvinte? Pronto. Nesse momento, o cartório eleitoral está preparando o material de eleição e o treinamento de mesários. O treinamento de mesários nós vamos ter dia 20 de setembro em Pires Ferreira e nos dias 21 e 22 de setembro aqui em Ipu. Então, nesse momento, a gente está na fase de preparação do material e das instruções que nós vamos passar, especialmente focando nas novidades. Né? Algumas novidades, por exemplo, nós temos o uso do e-título, que é um aplicativo que você baixa no seu celular e você pode levar para votar só com o e-título se você já tiver feito a biometria, que é outra novidade. Pela primeira vez aqui na 21ª zona, Ipu e Pires Ferreira, quem já fez a revisão vai poder votar com a biometria, com a digital, que é uma votação mais rápida e mais interessante. Então, assim, quem não fez, vota do modo antigo. Quem já fez, vota com a biometria. E quem fez a biometria, pode baixar o e-título no seu celular e apresentar o e-título como documento, sem precisar trazer um documento de papel. Então, assim, nós temos algumas novidades. Nesse primeiro momento, eu acho que é importante os mesários ficarem atentos. Nós estamos entregando agora as cartas de convocação. Muita gente já recebeu suas cartas ou vai receber. Nós vamos treinar os instrutores de mesários para essa novidade, que é a biometria, porque nunca teve uma eleição com biometria aqui, vai ser a primeira vez, né? Então vai ser importante esse treinamento para os mesários e para os instrutores. E eu acho que ao longo das próximas semanas a gente vai passando as próximas novidades. Temos um percentual de quantos estarão votando no sistema biométrico? Metade do eleitorado ou menos do que isso? Eu acredito que menos da metade porque a revisão ela só vai ser obrigatória a partir do ano que vem, para a próxima eleição. Então, por enquanto, como ela foi facultativa, pouca gente veio fazer ainda a revisão. Então, nós esperamos que ano que vem vão vir mais computadores, mais estagiários. Nós vamos chamar todo mundo com uma grande divulgação para que faça a sua biometria. Por enquanto, quem fez, ótimo. Quem não fez, não tem problema, volta do modo antigo. E ainda nesse assunto, ainda nesse contexto da modernidade, o cartório eleitoral também teria a internet, as mídias sociais, para que as informações cheguem com mais rapidez a todos os eleitores. Perfeito, exatamente. Inclusive, a gente quer divulgar, nós temos um perfil no Instagram e um perfil no Facebook. Se você colocar na busca cartório eleitoral de Ipu, você vai encontrar, e a ideia é que a gente fique passando as informações diariamente nesses meios sociais, inclusive para os mesários, para os instrutores. A gente vai sempre fazer, passar o máximo de informação possível nas mídias sociais, porque a gente sabe que as pessoas usam, todo mundo hoje está ligado na internet, e é uma forma de alcançar, despertar o interesse para que as pessoas tenham essa interação, inclusive vocês podem fazer perguntas que a gente responde, podem interagir, enfim, todo tipo de interação nas redes sociais, estamos aqui para cobrir assim, em tempo integral e em tempo real tudo que está acontecendo nesse período preparatório para as eleições. Mídia eletrônica é mais um aliado. É mais um aliado, é mais um instrumento de divulgação e de contato, proximidade. Eu acho que uma das nossas linhas de ação aqui é ter um bom contato, uma proximidade com os eleitores e com
com as eleitoras e com os mesários ter um canal também de proximidade, de, né, de acesso fácil, porque antigamente as coisas eram muito difíceis, inacessíveis, e a gente quer ter esse acesso mais próximo com os eleitores, eleitores e com os mesários e mesárias. E o endereço eletrônico? É, no Facebook, a gente é só colocar na busca Cartório Eleitoral de Ipu, tanto no Instagram como no Facebook. No Facebook. É. Lá teremos todas as informações pertinentes aqui ao nosso cartório eleitoral. É, mais alguma informação sobre os prazos aqui, por exemplo, biometria já terminou, questão de transferência, o que, é que nós temos ainda que está dentro do prazo aqui no cartório eleitoral de Ipu? É, infelizmente, alguns prazos já terminaram. Já se inspiraram, né? Não tem mais como fazer biometria, o nosso Cadastro Nacional de Eleitores encontra-se fechado. É, quem precisar fazer qualquer coisa no título, só a partir de novembro, lá para o dia 15, segunda quinzena de novembro. A única coisa possível de se fazer ainda é tirar a segunda via do título eleitoral, para quem perdeu, que é até o dia 27 de setembro. Então, vem aqui ao cartório e tirar a segunda via. Felizmente, transferência ou transferência para votar em outra cidade, né, voto em trânsito, tudo isso aí já passou, a gente não tem mais como realizar. Mas aí, em novembro, a gente divulga, quando reabrir o cadastro, para as pessoas, né, comparecerem ao cartório para fazer a biometria, revisão, qualquer coisa que seja da sua necessidade. Eu vi aqui um programa que foi lançado pela Justiça Eleitoral da acessibilidade. Isso. Até a cartilha. Aqui. Nós temos uma cartilha, quem tiver interesse aqui, sobre acessibilidade, que a ideia do TRE do Ceará é incentivar, né, que as pessoas com deficiência ou mobilidade reduzida votem e tenham acesso facilitado em razão das suas condições. Então, por exemplo, nós temos a orientação de não instalar sessões onde tem dois andares no segundo andar, sempre no térreo, para facilitar. A urna, ela tem que ser instalada no local que permita que uma cadeira de rodas passe tranquilamente. São várias ações no sentido de facilitar para as pessoas que têm algum tipo de deficiência ou mobilidade reduzida. Fone de ouvido para quem precisa do fone, né? Então, assim, nós temos o teclado em braille. Então, são várias medidas para incentivar que essas pessoas votem e não impedir que elas deixem de exercer esse direito fundamental, que é o direito ao voto. Só é quantos candidatos votados em 2018? Nós temos cinco candidatos. E quando teremos aqui a urna para o treinamento? É para o eleitor, não. A gente não tem mais esse treinamento de eleitores. Né? Tinha no passado, sempre, né? Ficava uma urnazinha para treinar. Mas eu acredito que, como já temos muitas eleições com votação com a urna eletrônica, o TRE vem dispensando esse tipo de treinamento. A gente acredita que não há mais ninguém que não saiba votar na urna eletrônica. E aí a gente vai realmente treinar os instrutores, né, e os mesários para a biometria, especialmente. E aí esse é o grande pedido que eu faço a quem estiver nos ouvindo, se for instrutor, se for mesário, a importância de participar e ter mais atenção nesse treinamento, por ser a primeira vez que a gente vai ter votação com biometria. Reforce o treinamento dos mesários e, se tiver mais alguma informação, mais alguma consideração, nosso chefe do cartório eleitoral aqui do Ipu, que é vinculado à 21ª Zona Eleitoral, Roberto Laiana. Pronto, o reforço é pedir que os mesários compareçam, né, dia 20 em Pires Ferreira, dia 21 e 22 aqui no Ipu, para que a gente tenha um bom treinamento e que a gente possa passar essas novidades, especialmente da biometria, para que não tenha nenhum problema no dia da votação, que corra tudo bem como sempre ocorreu, e que vocês nos sigam todos, né, todas e todas nas redes sociais, no Instagram e no Facebook, para que vocês saibam o que está acontecendo. Quem tiver qualquer dúvida, tiver qualquer pedido a fazer, vem aqui, nós estamos aqui de 8 às 15, de segunda a sexta, e aos sábados e domingos, todos os finais de semana, de 8 às 12. Então, um tempo integral aqui para esclarecer, ajudar e tentar fazer, preparar uma boa eleição aqui na 21ª Zona. Chegou quando aqui do Ipu? Cheguei semana passada. Cheguei na quarta-feira, semana passada, já estou adorando e já conheci alguma coisa da cidade. Não fui ainda em Pires Ferreira, mas já conheci uma boa parte daqui da cidade do Ipu e estamos aí. Oriunda de onde? Eu sou de Fortaleza. Sou de Fortaleza. Pois, boa sorte. Tem aqui uma boa estada, que você tenha muito sucesso aqui à frente do nosso cartório eleitoral. Obrigada, agradeço. Estou muito feliz de estar aqui e espero que a gente possa fazer um bom trabalho, contar com a ajuda das mídias aqui, né, das rádios, e que a gente possa divulgar e se aproximar e fazer um
bom trabalho, porque acho que a ideia da Justiça Eleitoral é prestar um bom trabalho, principalmente para os eleitores, né? E nesse período, para os mesários e mesárias. E o cartório eleitoral não se resume só na chefe do cartório eleitoral. Não, temos outros funcionários. Temos outros funcionários, temos o Vinícius. Vinícius dá muito trabalho, Vinícius? Não, Vinícius não dá trabalho. É maravilhoso o Vinícius aqui, que é o chefe mesmo, né? Que fica aqui quando a gente não vem. Esse período a gente vem porque o TRE manda um reforço, mas é o chefe de cartório mesmo, é o Vinícius. Temos a Vânia, temos a Eliane, temos a Clarice, que é nossa estagiária, temos o Paulo, que é nosso oficial de justiça, uma equipe boa, todo mundo engajado. E a gente está aqui, todo mundo pronto, à disposição de vocês. E os trabalhos se intensificam sempre nesse período, né, Roberto? A partir do finalzinho de agosto, setembro, que é o mês mais puxado, a gente faz carga das urnas, as urnas vão chegar aí, já, as urnas já estão aqui, né? E quando for mais ou menos no meio de setembro, tem a carga das urnas, aí treinamento de todo mundo, né, os mesários, os instrutores. A gente vai convocar o apoio, que são os auxiliares de eleição, que no dia ficam com a gente nos locais para auxiliar as pessoas. Por falar nisso, se der tempo ainda, eu queria dar um aviso que é interessante baixar o aplicativo Onde Votar. O nome do aplicativo é Onde Votar. Nesse aplicativo, você baixando, você não tem dúvida qual é o seu local de votação. Você digita seus dados e tem lá o local, o colégio, a sessão. E aí, né, tem muita gente que esquece, não sabe onde é que vota, ou então mudou, enfim. E aí é um bom aplicativo também. Então, assim, o TRE, o TSE, de modo geral, está investindo nas mídias sociais para que as pessoas do próprio celular possam ter as informações. Forte abraço, e o canal fica aberto para qualquer outra informação aqui do nosso cartório eleitoral. Fique à vontade, estamos lá à disposição. Pois, muito obrigada. Estamos aqui também à disposição de todas e todos. Forte abraço, bom dia. Abraço. Repórter 1520, Francisco José.